sou nascido em Paranaguá, né? Mas toda a minha infância se faz presente a cidade de Guaraqueçaba, né? E aí, depois que eu vim pra cá, morar de vez, decidi descobrir essa cidade de verdade mesmo e resolvi nunca mais querer sair daqui, né? O pai da minha mãe era espanhol. Era um espanhol, atracou no porto de Paranaguá ali e conheceu minha avó era daqui. A mãe do meu pai é descendente dos indígenas da Ilha da Cutinga ali, né? É, de Paranaguá. Isso me torna um caiçara. Caiçara no dicionário não era bem visto, né? O termo caiçara era tido como uma pessoa vagabunda, preguiçosa, sei lá. E aí, de um tempo pra cá, a gente vê essa mudança, até no dicionário mudou, né? Mas o caiçara é o povo que vive nessa faixa litorânea, que tem um contato, né, significativo com o mar e com o meio ambiente, com o mato, né? Com a mata. Né? É esse ser que consegue sobreviver com os recursos que a natureza dá. É preciso, de repente, derrubar uma árvore para fazer uma canoa para minha subsistência, né? Preciso tirar madeira para fazer instrumento, para mim tocar o meu fandango, que é a minha única fonte de lazer, né? Esse é o caiçara. Acabei descobrindo que meu avô era mestre de fandango. Do lado da minha família paterna, meu pai é músico, né? Me incentivou, até me ensinou a tocar violão e tal. E aí, pelo lado da família materna, tinha essa ligação direta com o fandango. Depois que eu descobri isso, realmente fez mais sentido aquela identidade caiçara pra mim, né? Fez mais sentido fazer fandango, tocar fandango. Diante disso, a gente viu a necessidade de ter um grupo específico somente de fandango. E aí a gente criou o Fandanguará. O que é o Fandanguará? Fandanguará, na verdade, é a junção ali. Fandango de Guaraqueçaba. A gente quis dar esse nome para ser bem provocativo mesmo, né? Fandango de Guaraqueçaba. Lá por 2005 para 2006, a gente conseguiu formar um grupo legal, já com as meninas dançando, os meninos tocando, já um grupo mais, né, completo. Eu venho porque eu gosto, pelo divertimento, pela dança, pelo fandango, pela cultura, porque eu me sinto bem. Se a gente vê os fandangueiros que tem vivo hoje, são muito, muito pouco pelo tempo. Para a gente, assim, como grupo, é de estar passando isso que a gente aprendeu com eles para que não deixe morrer. Porque eu gosto da minha cultura, eu acho que é uma identidade da gente aqui de Guaraqueçaba. É uma identidade nossa. É, a briga pela conservação da cultura e a briga pela conservação da Mata Atlântica, eu acho que, pô, se completa total. Total, total. Eu acho que se não for um ou dois correr atrás da conservação mesmo, eu acho que acabaria em poucos anos. E eu acho que isso é uma das maiores ligações mesmo. Para a grande maioria dos jovens que chegaram, que participam do grupo, eles acabam valorizando mais o que a gente tem aqui, acabam valorizando mais a nossa cultura. Então eles acabam se identificando com essa cultura, né? Valorizando esse território, valorizando, na verdade, as coisas produzidas pelos pais, pelos avós e tal. Não, né?